Mas antes de falar de esqueletos do armário, é importante que Belo Horizonte entenda o que está para acontecer. Logo que passa a eleição, o prefeito de Belo Horizonte, Fuad Noman, manda um projeto para a Câmara Municipal de Belo Horizonte para aumentar cargos, aumentar gastos, e, ao invés de pegar o modelinho dele lá vitorioso, secretários competentes e profissionais extremamente qualificados da prefeitura, Põe mais gente. Põe mais gente. Porque ineficiência você não, re, não, não resolve com mais quantidade, não. Ineficiência você vai e troca. Coloque pessoas mais competentes, prefeito Ford A sua estrutura é suficiente para rodar essa cidade? Mas não. Vamos colocar mais gente, vamos aumentar o custo, vamos trazer a companheirada toda aí que ajudou na campanha. Aí tem gente que fica incomodado. Mas até aí, poderia ser uma tramitação normal dentro da Câmara. O projeto passa por comissão, vai para outra comissão, pode ter audiência pública, debate, a gente chama os responsáveis pelo planejamento para explicar, mas como não tem explicação, vamos tratorar. E, vereador Bruno Miranda, com todo o respeito que eu tenho pelo senhor como líder de governo, que sempre tratou a gente com a maior cordialidade e educação, a questão nessa Câmara aqui hoje, essa inversão de pauta, ela não é porque o requerimento vai deixar de ser apreciado, não. Porque a gente está aqui para votar. Mas a preocupação da prefeitura para esse projeto andar igual um trem bala em Belo Horizonte é uma coisa impressionante. E é isso que a gente está alertando aqui. Imprensa de Belo Horizonte. O que está acontecendo? É um projeto que quer andar aqui como um trem bala. Mas isso implica em despesa no bolso do cidadão de Belo Horizonte, porque vai custar caro essa brincadeira. Quatro secretarias, vários cargos, dois bilhões de reais no orçamento em um ano. Vai tirar o dinheiro de onde? Vai remanejar de alguma área? Ou vai tirar do bolso diretamente das pessoas? Essa é a diferença. A gente começa aqui hoje a falar e dar à luz a uma questão que passa para o Partido Novo agora uma grande preocupação. Que é o afã da prefeitura de não discutir o óbvio, discutir uma reforma administrativa. Isso não é brincadeira, não. Por que agora então tem que tratorar? Por que, que agora o negócio é a toque de caixa? Prefeito Fuad, o senhor venceu a eleição. As pessoas que votaram em você votaram acreditando que você, então, estava fazendo uma boa gestão. Agora, por que você tem que alterar, então, o time? É porque era ruim ou é porque você tem que receber agora aí a companheirada? Hein? Vão vir falar aqui na Câmara? Vão nas redes sociais, vão para todas as rádios da entrevista, explicando a importância da reforma administrativa para Belo Horizonte, ou vão se esconder e tentar passar o negócio aqui como um trem-bala? É isso que a gente quer saber. E a partir de agora, cada passo desse projeto a gente vai estar tá aqui alertando a população alertando a população. Isso é muito impactante. E eu gostaria que cada um dos vereadores, antes mesmo de se manifestar, reflitam e pesquisem o que está por trás da reforma administrativa de Fouad Noman. Obrigado.